Ali. Bem.
Isso não dá certo. Me fala o que você sabe. Não me machuca. Eu já passei as informações que eu tenho. Bom trabalho, Fury. Isso ajuda. Vasculhando a área. Pelo menos não estamos indo às cegas. Estamos em menor número. Reposicionando a bolsa. Possui o alvo está na minha mira. Ali. Já era pra eles. Arrebentaram. Temos uma vantagem sobre eles. Atenção agora. Muitos inimigos revelados. Vou me posicionar bem. Pegamos eles. Caíram todos. Destruíram. Chegamos até a posição. Beleza. Arrebentaram. Vou arranjar uma visão melhor da área. Ok. Vamos ver o que temos aqui. Eles estão em um número bem maior. Cuidado. Olha, quando sobra um tempinho, eu fico admirando. Ei, você! Não pode ficar aqui. Manda essas coisas. Vamos ver o que estamos enfrentando. Assim fica melhor. Vários inimigos revelados. Ei! O que você quer? Nada no campo de visão. Chegamos até a posição. Alguma coisa aí? Aqui nada. Bom trabalho. Aqui.
estamos aqui. Maravilha. Beleza. Temos que saber o que estamos enfrentando. Eles estão em um número bem maior. Cuidado. Operador de rádio, cuidado. Uma olhada bem melhor neles. Operador de rádio, fica de olho nele. Vou te dar um panorama da área. Tem um operador de rádio. Não deixe ele soar o alarme. Certo, a caminho. Em posição. Prontos. Positivo. Entrando em posição. Artilheiro na mira. Na mira. Das torres. Elas fazem barulho a noite toda. Eu não consegui dormir. Todo mundo pirou nessas coisas, eu não entendo. Se alguém fizer um movimento errado, essas coisas vão meter bala na gente. Certo. Indo até o alvo. Alvo marcado. Dá pra constar? Tranquilo. Vamos, gente.